Fala, pessoal, cá estou novamente, pois é, tardo, mas não falho, não é? E estou aqui, claro, para uma ocasião especial, afinal, ele está de volta, simplesmente ele, Magnus Carlsen, para a alegria das calcenzetes e dos calcenzetes de todo o Brasil e de todo o mundo, entendeu? Categoria na qual eu né, confesso, também me incluo. Né? Então estou muito feliz. E quando o Carlsen está em ação, a gente simplesmente olha e bate palma quando ele ganha. Né? Também já perdeu uma desse torneio aí. Não quero cornetar ninguém, mas é, né? está aí e nós ficamos assistindo, evidentemente, o Carlsen e sempre tem alguma partida magnífica para analisarmos. E é uma dessas partidas que eu quero mostrar. Eles estão jogando um torneio o é, um Grand Chess Classic na Alemanha e um torneio interessante olha só, porque o Carlsen sempre falou que ele está enjoado né, de partidas clássicas, as pessoas enjoam de tudo, né? veja bem que por exemplo, eu enjoei de Pink Floyd não é? você pode acreditar no negócio desse, porque o... não é que Pink Floyd seja ruim, longe disso mas é assim, eu escutei tanto os álbuns do Pink Floyd, desde os meus 16 até, sei lá, meus 30 anos, mas especialmente na adolescência, vai, 16 até os 20 e pouco, aí escutei tanto, escutei tanto, tem uma música do Pink Floyd chamada Shine On You Crazy Diamond, e eu escutei tanto, tanto, mas tanto essa música, que chegou em um momento, infelizmente, eu digo, que eu já não consigo mais escutar Pink Floyd, infelizmente, porque eu escutei tanto que em uma hora enjoei, tá? Eu já escutei demais, né? Incrivelmente, certo? E o Carl se enjoou, veja só, do xadrez clássico. Ele joga assim como, obviamente, se eu estiver num barzinho, por exemplo, tocar um Pink Floyd, especialmente se tocar um Crazy Diamond, não me retirarei. Muito pelo contrário, né? Vou até né, me lembrar aí da minha adolescência e tudo, né? O Carl se também joga, mas não é o ritmo dele predileto, Assim como o Pink Floyd hoje em dia não é a minha banda predileta também, entendeu? Né? Então é, o que acontece? Ele tá mais nessa de querer acelerar os ritmos de jogo. E o formato desse torneio lá em Grand é muito interessante, tá? Porque eles jogam partidas de 45 minutos, né? São é, seis jogadores, duplo turno o torneio. É, eles jogam com o mesmo jogador duas vezes durante o torneio, e partidas de 45 minutos, quer dizer, elas não são tão rápidas como um blitz ou até mesmo uma partida de 15 minutos. Então, existe uma né, categoria, grande qualidade, mas também não é tão longa quanto uma partida de ritmo pensado que às vezes é para você acompanhar pode ser né, uh, uma. Muita gente não acha a coisa mais divertida, assim, você não consegue acompanhar de uma vez uma partida né, é, clássica. Então tá aí no meio termo. Até para transmissão também fica algo mais dinâmico, né? Você não fica, precisa ficar esperando um tempão até o cidadão fazer um lance, entendeu? E muito legal porque aí, como a partida é de 45 minutos, eles podem jogar duas partidas no mesmo dia sem ficar reclamando. Né? Obviamente, quando é uma partida muito longa, ninguém gosta, nenhum jogador profissional gosta de jogar duas partidas no mesmo dia. Agora que eu né, mais ou menos pendurei minhas chuteiras, eu gosto de ver duas. Se desse três partidas de 90 minutos, não tô nem aí, entendeu? eu quero ver é, o tabuleiro fervendo. Entretanto, na época que era a minha cabeça que estava lá rolando, eu não gostava de jogar duas partidas por dia, mas 45 minutos para cada jogador. Dá para jogar tranquilamente duas partidas nesse ritmo. Então, tá muito divertido o torneio por lá. Eu vou mostrar aqui, né, como que tá a classificação no momento. Vamos ver aqui, ó. Então, o Calcen perdeu uma partida muito interessante pro Rapport, né? E tá aqui, Ricardinho Rapport. O Ding conseguiu empatar todas, inclusive empatou hoje com o Calcen, então tá um resultado bom, uma vez que ele apanhou Bastante no último torneio que ele tinha jogado, agora aqui ele tá segurando, né? Ah, basicamente tá o Rapport com duas vitórias, ele tá liderando aí com um ponto a mais, é muito torneio pela frente, teremos muitas emoções, tá? Então eu vou mostrar uma das melhores. Partidas do caos, quer dizer, a melhor partida do caos nesse torneio, que foi jogada ontem, né? Eu analisei em detalhes essa partida, quero mostrar aí algumas das minhas descobertas. Mas antes disso, por falar em Alemanha, olha só o livro que eu quero trazer aqui na minha tradicional né, sugestão literária, é um livro do João Ubaldo Ribeiro, um brasileiro em Berlim, certo? No qual ele. É, conta em crônicas divertidíssimas a temporada que ele passou lá na Alemanha, e uma curiosidade para os pouquíssimos, se é que tem algum, né, leitor, ou do meu site, ou da minha newsletter, que eu mando mais ou menos uns dois, três e-mails por semana. É, enfim, quem gosta das histórias que eu conto lá do xadrez, olha, eu vou dizer que provavelmente o escritor que mais me influenciou. Nesse humor ácido, que né, eu tento replicar, enfim, né, um certo tom irônico, é o João Baldo Ribeiro. Eu devo dizer que, durante muitos anos da minha vida, não vou dizer quantos, mas muitos anos da minha vida, eu lia todo domingo a crônica que ele escrevia né, para o Estadão, certo? Magnífico, assim, um domínio completo da escrita. O João Baldo era um gênio, certo? Um escritor sensacional, né? E na verdade só parei de ler quando ele faleceu, né? Tá? Mas eu não perdia nenhuma das crônicas que ele escrevia aí todos os domingos. Então fica a sugestão um brasileiro em Berlim, certo? Faz muito tempo que não vou na Alemanha, inclusive. Olha, eu fui na Alemanha em Duisburg em 1992 jogar o campeonato mundial sub-12. Né? Fui com meu pai, com minha mãe. Minha mãe ficava falando em português e, e né? fazendo mímica lá para os alemães e sempre conseguia tudo que ela queria. Né? Ah, ela ia, sei lá, na padaria pedir um pão. Ah, né? Todo mundo já conhecia minha mãe na Alemanha. Impressionante né? como eu não puxei para ela né? nessa habilidade social. Enfim, e também fui na Alemanha em Dortmund. É, isso foi, creio que, em 98. Por isso que na Alemanha eu torço para o Borussia Dortmund. Certo. Bom, isso dito, vamos ver agora a partida dele, né? Um jogador tão seguido, essa... tem uma série de fãs espalhados por aí, e veremos, obviamente, depois dela a não menos idolatrada Vinheta. Se não vejamos o que aconteceu nesta partida que foi jogada na segunda rodada, o Carl sentia, né? É, muqueado na primeira rodada aí contra o, o Richard Rapport. Partida muito interessante, por sinal. Estou com vontade de analisar essa partida também, que me pareceu bem jogada a parte do Rapport. E depois enfrentou o simpático Daniel Friedman, que me traz ótimas recordações. Porque não é o Friedman estava lá no torneio de Bermudas, 1998, no qual conquistei a minha tão sonhada última norma de grande mestre e assim conquistando o título também. E aliás, Friedman foi vitimado por um jovem Pig de então recém-completados 18 anos numa Índia do Rei, variante do fianchetto, e puxei essa partida de pretas, né? Eu comecei o torneio perdendo na primeira rodada, depois eu empatei a segunda, e aí eu fiz uma sequência de umas 5 ou 6 vitórias seguidas, né? Dentre elas, essa vitória de pretas contra o Friedman, o que, olha, você pode achar que não é grande coisa, mas é difícil ganhar do homem, especialmente de pretas, porque ele tem um repertório muito sólido, né? Inclusive tá indo bem aí no torneio, junto com as feras todas. Ele é um jogador muito clássico, sólido, né? mas consegui passar aí num finalzinho um final de cavalos e ganhar do, do Friedman, né? E por isso me traz boas recordações, obviamente, por essa razão, eu. Não jamais torcerei contra ele, né? Porque ele me traz boas recordações. Mas vamos ver o que aconteceu nesta partida. Também teve fianquetos nessa partida, aliás, vários, entendeu? Primeiro, ele, o Calsen fianqueta né, com B6, ele fianqueta com G3, para quem não sabe o que é fianqueto, né? Que acho que todo mundo sabe, na verdade, né? Mas, enfim, é essa situação que você coloca o bispo aqui na diagonal, bispo G2, e agora o que o Carlson faz é. O duplo fianqueto. Ele joga nessa posição G6 aqui, né? Você pode ter percebido um corte nesse momento, porque eu tive um acesso de tosse, não sei por que razão. Você estou com alergia a duplo fianqueto, a partidas do Carlson ou do Friedman. né? Então, portanto, todas as vezes que você perceber um corte nessa, nesse vídeo aqui é porque eu tive um acesso de tosse simplesmente é isso. Bom, o duplo fianqueto é entre aspas polêmico, porque você não briga pelo centro, né? Por exemplo, se você joga E6, C4, e depois você pode jogar com D5, você tá brigando pelo centro. O, o fianqueto meio que cede o centro, porque depois de C4 você não vai jogar E6. Mas o Carlson já jogou assim antes. É um pouco arriscado posicionalmente, né? Mas pro em tudo é possível. O Friedman joga. Uh, de, do, do jeito mais crítico, na minha opinião, como eu disse, ele tem uma excelente preparação de aberturas. Ele joga aqui D5, né, ganhando espaço. A ideia é estratégica das brancas é jogar cavalo C3, depois E4. Cavalo C3 não é tão preciso, porque o preto pode jogar cavalo E4, uma manobra típica da Índia da Dama também. Então, D5, né. por sinal, nesse torneio de Bermudas, que agora eu estou me lembrando de um monte de coisa da minha adolescência, João Baldo. Friedman, torneio de Bermudas na última rodada já com a norma de grande mestre no bolso. Veja só como é bom quando você joga um torneio e já conseguiu o seu objetivo. Já estava com a norma no bolso e estava jogando de brancas contra uma grande mestre feminina chamada Corina Peptan, multicampeã mundial de categorias. E também joguei de um jeito parecido, um d5 numa endiada assim, né? com a ideia de cavalo c3 e depois e4 dominando o centro. E conseguiu uma vitória nessa partida, obviamente, senão não estaria contando essa história. E aqui jogou o cavalo A6, o Calcin, para botar o cavalo em C5, cavalo C3, cavalo vem, e agora cavalo D4, todos, todos os lances muito naturais, inclusive o Calsen já tinha jogado tudo isso numa excelente vitória na última rodada do torneio Tata Steel vai aí, certo? No ano de. Agora não me lembro, acho que foi ano passado, né? E jogou as, as mesmas coisas, E5 nessa posição, e agora é, Cavalo B3 jogou o Danny Friedman, que eu acho que é melhor do que o lance que jogou o Eriga, certo? É, exatamente, foi em 2023, o Eriga mandou esse, A5, B3, D6, E4, e o Carlson jogou Bispo C8, olho para esse lance, né, nesse lance aqui, porque é uma manobra temática quando o peão das brancas está em d5 passo bispo para essa diagonal melhor e nós veremos uma manobra parecida nessa partida ele joga o cavalo b3 e o Carlsen não toma deixa ele tomar o que é o melhor porque se toma aqui acho que ele toma de peão mesmo provavelmente toma é de peão né para jogar com b4 e sair avançando aqui não é o que o preto tá querendo o preto quer é mais jogar aqui d6 e contra o cavalo tomar c5 aqui é uma decisão difícil porque tomar de peão é muito interessante também com a ideia de Cavalo é 8 e cavalo D6... Totalmente jogável isso para as pretas... Mas ele tomou de B... E agora o Friedman jogou um plano bem direto... A3 para quebrar... A estrutura de peões... Quando você quer saber o que fazer... Numa posição de xadrez... Normalmente... Olhe para a estrutura de peões... E a estrutura vai te dar uma boa dica... né? Olhe por exemplo pontos de ruptura... Certo? E muitas vezes o seu plano é relacionado a isso. O branco quer jogar com b4, ele joga de um jeito bem direto, o cao tira o cavalo para avançar do outro lado também. E agora ele jogou esse, um rompe aqui, o outro rompe acolá, não né? Essa característica desse tipo de estrutura que lembra a estrutura de índia do rei, né? Com esse centro aqui fechado, que o jogo é muito direto, assim, as brancas jogam no flanco dão, as pretas jogam no flanco rei. Certo? E aí, obviamente, tem sutilezas, né? Mas o plano é muito claro. Por exemplo, esse lance do Carlsen é um lance dificílimo. Não, não, não sei nem se é bom, mas o que eu quero dizer é um lance que a maioria dos jogadores sequer pensaria. Que é esse bispa 6 tocando no peão, que pode ser defendido de várias maneiras. Tá? O lance que eu prefiro aqui para as pretas é A5, na verdade. Também temático da Índia do Rei, o branco precisa decidir se toma em C5 ou toma em A5. Eu acho que tomar em A5 é mais natural. Mas agora, depois de Toiton, se bem o branco ganha um peão passado, sempre né, perigoso. Em compensação, perdeu essa tensão no ponto C5. Então as pretas podem tirar o cavalo, tentar voltar o bispo e partir para ataque que é o que o preto quer fazer. Normalmente na Índia do Rei, o Índia do Rei, o estrutura do Índia do Rei. Fecha os olhos e vai, né? Tá? Então esse é um lance natural. Ou então. Isso para você oito direto, né? E para jogar cavalo F6, parecido também. Ele joga esse e aí ele volta. Realmente, olha, é muito xadrez, né? O cara sabe muito, o cara sabe, trouxe essa dama para aí. A dama tá pior aqui do que em d 1. Quer dizer, não sei. Eu não consigo entender assim. Quer dizer, eu consigo entender que talvez esteja, mas jamais teria confiança para fazer isso daqui. O cara é um monstro, né? Mas tudo bem. Aqui ele jogou o cavalo A4, que o né, computador gosta, me parece um tanto primitivo, assim, né? Pouco sutil, né? Você quer jogar esse, eu jogaria bispo D2 primeiro, que termina o desenvolvimento depois, né? Mas tá bom o cavalo A4 também. E é o Carlsen manda aqui pra né, quebrar a estrutura, é algo que você deve permitir, então jogou bem aqui F3, já que ele tirou o cavalo, ele tem que fazer esse lance, né? Um dos motivos pra não, né, não querer... Tirar esse cavalo. Eu o em toma, toma. E F4 também, típico lance Índia do Rei para partir. Cavalo C3 e G5. Vem. E agora ele jogou mal aqui. O Danny Friedman. O lance era quebrar em C5. O ataque das pretas não tá tão perigoso. É muito difícil dar mate num rei fianquetado, né? Essa é a verdade. Tirando a dragão, né? Que as pretas normalmente levam mate, mesmo estando com o rei. O, o, não é o rei fianquetado, né? Mas é o rei. Né? É, numa situação em que o bispo está afianquetado na frente do rei, melhor dizendo, entendeu? Na, dragão leva mate sempre, mas a, de brancas é um pouco difícil. E digo mais: o branco, por exemplo, se começar a levar ataque, pode fazer essa passagem da torre né, pela segunda fila. Então, C5 é o lance que o computador joga aí, né? e dá uma vantagem das brancas também. Né? O computador sempre acha que o branco está melhor nessas estruturas, nem sempre dá para levar isso tão a sério. Pelo menos não para uma partida entre humanos. Ele jogou G4, que é né, natural para fechar, mas aqui o Carlsen já sabia muito bem o que fazer, porque ele fez exatamente a mesma coisa na partida dele, né? Anteriormente citada contra o e que é o sacrifício posicional de cavalo em G4. O Kasparov já mostrou esse sacrifício aí, né? Várias vezes, quando ele né, jogava Índia do Rei, tá? Obviamente, né? para todo mundo é tão fácil sacrificar uma peça, mas considere que ele está com dois peões. E o plano dele é pura e simplesmente tirar o bispo e sair avançando os peões, né? que é muito perigoso. tá? Então, aqui a situação das brancas, a posição ainda é equilibrada, mas o branco tem que jogar com muito cuidado. Ele jogou bem aqui, bispo H3, dama é D7. Por exemplo, o computador recomenda esse lance difícil, torre F3. Né? E a ideia é que depois que você troca, troca, digamos que o preto jogue assim também, de um jeito pouco sutil, né? trocando e já jogando G4, a Torre das Brancas vem para H5 e ela fica bem posicionada aí, tá? Então, essa é a ideia do To F3 que mantém um equilíbrio. Aqui começou a ficar perigoso. Olha aí, Bebeto e Romário vindo aqui. Aí ele já jogou esse, que é o lance natural de todo o plano dele, mas Bispé 3 era melhor, deixando o peão avançar. A gente vai ver que o preto não quer necessariamente avançar a espião. Muito sutil o que vai acontecer nessa partida. Veja aqui. As partidas de 45 minutos tem um misto aí, vejo que a partida está muito bem jogada, mas ela vai ter também aqueles erros para dar uma pimentada também, né? Porque a partida quando era é muito, muito bem jogada, ah, oh, espetacular, e aí termina naquele empate, fica ali. Não, um pouquinho de erro é gostoso de ver também, né? É o que vai acontecer aqui, ó. f2, o Pionston segue perigosamente avançando da é dois. Agora, olha o lance, olha a categoria do Calsen. Me desculpe pelo excesso de calcinzetismo. Mas é que eu tava com saudade dele, né? Também sou filho de Deus, certo? Também sou calcinzete. A gente sente falta dele jogando muito tempo sem o Calcin nas nossas vidas, não é mesmo? Olha o lance que ele fez. Eu. 10 vidas eu tivesse 10 vidas eu avançaria espião para G3 né para fazer dama né eu você todo mundo que tá vendo esse vídeo a torcida do Flamengo do Corinthians menos os mais refinados torcedores do Botafogo por exemplo né é, normalmente são pessoas mais inteligentes e esclarecidas elas não dizer não seja primitivo sai avançando né isso não é coisa de um né, um torcedor ah, esclarecido entendeu então G3. É... Não é tão bom, porque depois de Bis p 3, curiosamente, não é fácil você quebrar isso aqui. Quando você joga G2, eu tô tomando aqui. E o Carlson faz o melhor lance: Torre F3. Primeiro ele passa as torres. Que categoria? Se você depois disser. Vai botar no comentário. Ah, torre F3. Nossa, viu o vídeo, olha que engraçado! Torre F3 é o primeiro lance que eu pensei. O que mais tem aqui é quando eu falo que lance você jogaria e tudo? Esse lance é muito difícil. Cara. Nossa, acredite se quiser. Esse foi o primeiro lance que eu pensei... Aham, uhum, aham, uhum, tá certo. Foi o primeiro lance que você pensou, né? Torre F3. Beleza, valeu campeão. Parabéns, hein? É... Então, Torre F3 mandou. Agora, pra você ter uma ideia, a melhor chance pras brancas é tomar essa torre. Por isso, simplesmente, estregar a dama e jogar esse. Tentando né, criar uma fortaleza aí, Esse safar, que eu acho difícil. Mas tudo bem. Ele jogou Bispe 3 em vez disso aqui. Agora, passou de Torre toma a 7. Criando uma armadilha venenosa. E olha só, o cai em armadilhas também. Olha só também, que beleza! Olha, não é que eu torça contra o Calsen, mas vê-lo cometer de vez em quando um errinho também dá uma sensação de que ele é humano, demasiado humano, né? E ele vai ganhar do mesmo jeito, mas pelo menos, né, a gente né, perceber que até mesmo o Calsen se confunde às vezes. Aqui ele tem dois lances ganhadores. Um deles é Bispo H6. Se Bispo toma, dá uma toma. E tá disparando aqui, Romário. Não tem defesa. O preto tá ganho. E outro lance que ganha, bonito. Aqui é Torre Tomé 3. Sacrifica. E agora G3. Também Romário está vindo. Tem que voltar desesperadamente. G2. Uma situação curiosa essa. Aqui. Tem bispo vindo para H6. O preto tá ganho nessa posição. É uma tragédia aqui, realmente, a força dos peões das pretas. Mas em vez disso, o Calcin não se aguentou e avançou o peãozinho, que ele corretamente tinha segurado em G4 antes. Não resistiu, botou o peão e levou esse, que ele, com certeza, não viu esse lance. Porque agora, né, virou terra de ninguém isso aqui. Porque de repente a Torre das Brancas joga do outro lado. Se você toma, eu tô tomando aqui. E agora é incrível, tá? Por exemplo, se você joga g2, você perde agora. Eu tomo, tomo, toma aqui. Você faz dama. Eu jogo dama, tomo f3, sacrifico a dama e estou te dando mate aqui. Estou te ganhando a dama, tá? Então o calcin joga o melhor aqui, toma. Tem que encontrar uma difícil sequência para não perder até, né? E agora coloca um problema muito difícil para as brancas aqui. Isso é impressionante nele, a capacidade dele de encontrar recursos, mesmo quando ele é surpreendido. Não, se então F2, estou F8, essa é a ideia dele. E essa posição. É... Ele deve ganhar, tem qualidade a mais, no caso, duas qualidades a mais, porque tem a qualidade do jogador também. Devo admitir que. <laughs> eu não vejo com essa facilidade toda como o preto ganha essa posição, mas o computador diz que o preto tá ganhando, então o computador é uma máquina, e nele eu confio, ok? É, Jogou a torre H1 e agora a torre F8 é a ideia das, das pretas. E agora o branco tinha que encontrar o um único lance aqui: dama, toma F8. Seis pontos de exclamação. Para nessa posição: rei, toma, torre toma H3. Dama, toma aqui, toma aqui. Cheque. Rei sai B5. E essa posição é uma curiosa posição de fortaleza. Repare que o cavalo. E todos os peões das brancas estão defendidos, e o, rei, o seu rei não está passando, o seu bispo não está se ativando, e essa posição o branco empata aqui. Você não tem como criar é, um ataque suficiente para ganhar essa posição. Obviamente, o calço ia tentar aqui mil coisas, tentar passar o bispo, certo? É, eu quero dizer que se o branco defender do jeito certo, ele não perde essa posição. Enfim, em vez disso, ele tomou aqui, e agora tá perdido de novo. Tô aí, F3, ele tem que sacrificar o bispo toma cheque, Rei B3 e G2, o Peãozinho tá quase lá, jogou esse, beleza. E agora calcem, provando uma vez mais que é humano demasiado humano, comete outro erro. Instrutivo, ele joga Rei F7, traz o rei para perto do centro, que afinal é o que nós aprendemos nos livros. Entretanto, aqui o correto é Rei H7. A gente vai entender por quê. O plano das pretas, nos dois casos, é passar o bispo para dar suporte ao avanço do peão. E o contrajogo das brancas é sair avançando os peões aqui. E a variante crítica é essa para a gente entender, tá? Você vai para lá e agora quando o branco tenta avançar, digamos, uma variante assim, tá? Você faz dama, Tom bispo, toma e se c7, a coluna f está livre para a volta da torre, certo? Essa é que é a ideia, tá? Então, assim o preto ganha. Entretanto, depois de f7, imagine essa mesma posição com o rei f7. Quem ganha? É o branco? E é mais ou menos o problema aqui. O branco começa esse contra-jogo desesperado. E se você partir agora, né? Não sei nem quem tá ganhando mais isso aqui, né? Porque os peões estão muito, Estão né? é, aqui. tão rápidos demais, e a torre não volta. Ele jogou esse, e depois com o Bis pra H6, também uma sutileza absurda que eu não entendi muito bem, mas calça é calça. Aí vem o peão aqui, e agora ele tem que tomar em C5, e aí D6, fazendo todos os finos aqui o Friedman toma em B6, e de novo a torre não consegue voltar, então ele joga para a torre para B2, B7, cavalo D5 também empata nessa posição, tá? Mas vamos aqui acelerar, porque o vídeo tá ficando meio longo, B7, torre, cheque, torre toma, outra sutileza. Antes de tomar o peão, ele dá um cheque também, não sei bem porquê, mas calça é calça, hein? E agora jogou esse. Aqui e torre B3, veja que, mesmo o preto tendo dois peões a mais, essa posição é empatada porque ele tá bloqueando os peões. O as peças brancas estão todas muito ativas. É possível atacar esse peão de D6. É também com graças ao rei aqui em C4, ele consegue jogar em D5. Ele consegue jogar esse torre B3. E agora o lance correto seria rei C4. Cheque Rei D5, e se cheque rei vem para C6, o cavalo está vindo para B5, as peças brancas estão ativas e o computador indica o um empate aqui. Em vez disso, ele joga esse, comete um erro, e agora tá ganho. <laughs> Olha por que, que ele tá ganho aqui. Olha o que o Calcio vai fazer. Induziu o nosso amigo a trazer a torre para 7, jogou bispo D2. 6 pontos de exclamação. E agora ele ganha, porque ele consegue desestabilizar a posição do cavalo, que não consegue pular nem para D5 e para B5. E agora ele ganha cirurgicamente. É um monstro. Né? Botou o cavalo para bailar, e agora a torre B3. Se toma a torre E3, o cavalo está quase sem casa, e tô tomando em E4 então ele voltou a torre para dois 2 e agora Bispo B4, o Bispo veio para cá, contra rei toma D6, cheque, como ele conseguiu, ele fez todos os finos, e agora rei G5 fino também, o rei venha, o, o mais interessante é como ele conseguiu matar esse cavalo, que estava pulando para D5 em todas as linhas, ele manobra de um jeito meio esotérico, e agora quando a gente olha, o peão tá disparando, o rei tá chegando, veja que o Calcin teve que ganhar várias vezes essa partida. Né? É impressionante como ele consegue colocar problemas para o adversário. Né? Desculpe mais uma vez o excesso de Carlsen Jogou aqui, passou, agora tá ganho. Hein? Vem, para o é fácil agora. Veio com o rei, tomou mais um peão. Aí para ele é trivial essa parte aqui. Vem, troca. Vem. Começa a disparar o peão aqui. Né? Vem, cheque, ref1, tá tudo protegido. E o peão vai... É, avançar uma partida muito interessante e que eu acho que mostra também né essa dinâmica né? esse sabor desse ritmo 45 minutos estou gostando muito dessa invenção para ficar melhor só se fosse 45 minutos e Fisher Random tudo no mesmo pacote mas tudo bem tá certo sei, depois vocês vão me xingar aí que Fisher Random né, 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 né. tá bom pelo menos 45 minutos estou hum, gostando dessa ideia fica a dica aí para os organizadores de torneios aí no Brasil, será que você não tem né, é, a audácia de fazer um torneio nesse ritmo? 45 minutos, duas ou até três partidas por dia. Se eu não estiver jogando, quatro, cinco, quando você quiser. Tá? Interessante aí, né? É sempre bom um sopro de né, novidade aí no mundo do xadrez. Estarei de olho em tudo o que acontece lá em Grek. Se tivermos mais partidas interessantes como essa, mostrarei aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça de deixar o like maroto, fazer parte da nossa comunidade e também se inscrever no canal. É isso. Nos vemos nos futuros vídeos. Valeu, abraço.